Socorro! Que? Sobre isso, cara, eu abro suas redes sociais e vejo você com uma mulher. Você que usou sapatão agora? Ela é minha namorada. A sua família nunca vai aceitar isso. Eu vou contar isso pra sua mãe. E ela já sabe. Você não vai, você não. Você é sapatão. Você vai ficar comigo, por favor. Não, não, você vai ficar comigo. Vai! Você vai ficar comigo sim. É isso, para com isso. Ugh!